Fala galera, Playoff na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last. Então, tropa, hoje é o dia que a gente vai raidar os hackers, né, tropa? Essa aqui é a base dos hackers. Eu mostrei no vídeo anterior pra você, né? O vídeo de ontem. É essa base aqui que a gente vai raidar, né, tropa? A base é full steel por fora, por dentro também tem mais uma parede full steel, só que tem pouca porta, galera, pelo que eu vi. É, eu já vi mais ou menos onde que tá o gabinete, galera. Tá no centro da base ali, no canto desse lado aqui, galera. Então, eu já vim aqui, eu já deixei 12 C4 lá na base. É, aqui galera, o tanto de fogueirinha, tá vendo que a mochila fica cheia, ó, as mochila, a bomba, essa aqui é a bomba que já tinha feito, tá? Eu achei nos cartão. As três bombas, galera, essas três dinamite eu achei na coisa, ó, tem as duas C4 e mais quatro dinamite ali e fica preso, galera, tá vendo, ó? Aí conforme você vai coloca, joga fora as fogueirinhas e volta e deixa fabricar a C4, a bomba que você quer usar no caso. Lá, galera, eu já deixei, tá? Eu já deixei no caso lá as bombas lá na parede, já deixei faltando apenas uma bomba óleo, né, se eu não me engano. Então eu vou chegar lá, vou só colocar uma bomba óleo, pra quem não sabe, galera, é 12 C4 que você usa na parede de steel. Você usa 12 C4 e uma bomba óleo, tá? Não é 13 C4. Então eu já deixei as 12 C4 já colocadas lá na parede, faltando apenas uma bomba óleo. Então eu vou chegar lá rapidinho, só colocar uma bomba óleo e já vou explodir a primeira parede. E depois disso é só explodir no porta, galera. Beleza, chegamos aqui na base. Ó, os caras tudo off, tropa. Todos eles off, olha. Então aqui, se não me engano, em 7 ou 8 jogando, todos eles off, tropa. Nenhum online. Acelera, bem, acelera muito, acelera. Ó, o carro já fumaçou, galera. Já tá o carro celular da base novo, né? Quando chegou aqui, é pra vocês verem, ó. A base do off é logo aqui perto, né? Não dá nem 1 km de distância. E o off chegou aqui na base já. Ah, galera, mais uma coisa. Essas rastreadoras aqui, ó, elas não estão desligadas, tá? Elas estão todas elas ligadas. O negócio é que o Alpha veio aqui, né? E ficou com as duas contas, né, galera? A conta principal do emulador, a conta principal do mobile e a conta secundária do emulador, beleza? Então ficou aqui o Alpha descarregando esses rastreadores aqui, morrendo aqui até descarregar aqui, galera. Como eu falei pra vocês, já deixei, coloquei as duas C4, deixei faltando apenas uma bomba óleo, tropa. Você vem aqui, colocou uma bomba óleo, pronto. É só esperar que vai explodir bem. Cabum, já explodiu. Ali, as 12, agora mais 12, 13 tempos. Beleza. E explodiu bem. Olha lá, mais uma parede C4 de steel agora. Provavelmente o gabinete já tá aqui dentro, galera. É só tirar a mira aqui pra poder bugar. Essa parte daqui eu não tinha visto ainda. Aqui, galera, ó, que eu falo pra vocês. Ó, agora você tira a fogueira, ó. Acho que tem que tirar uma fogueira da... Deixa eu limpar aqui pra vocês verem. Aqui, ó, você vai e tira alguma coisa da mochila, coloca pra fabricar a fogueira e aí você muda, ó. Agora eu tô fabricando a C4, tá vendo? Isso que eu falo pra vocês, galera. Então você nunca vai perder bomba. Se o cara te matar agora, a única coisa que vai ter na sua mochila vai ser o quê? As bombas que você tem fabricada e fogueira. Galera, o cara vai matar você, só vai pegar fogueira, bem. Então você nunca vai perder as suas bombas, tropa. Sem falar que essas, galera, essas fogueirinhas você usa também pra saber aonde que tá o gabinete da base do seu inimigo. É isso mesmo. O Alpha vai fazer um vídeo, galera, explicando tudo isso daí pra vocês, tá? Todas essas dicas avançadas aí pra quem é iniciante no jogo, tá? Tem muita gente que já sabe disso, mas não fala pra ninguém. Mas o Alpha vai passar essa dica pra vocês aí, tá bom? Eu vou passar a dica pra vocês, galera, como saber onde tá a base do seu inimigo, o gabinete da base do seu inimigo e como esconder para o seu inimigo não saber aonde tá o seu gabinete, mesmo usando fogueirinha, beleza? Então tem o... aqui tem uma doença e o antídoto, né, galera? Os platinos vai acordar sem base, provavelmente, bem. Vai colocando aqui, o fabricante já vamos colocando, galera. Esperando fabricando e já vamos colocando, tropa. Eu, na verdade, não imaginava, galera. Pra mim não tinha essa parede de steel, só tinha as portas. Porque eu vim aqui antes perturbar os caras na base e eu escutei, eu fiquei contando as portas, quantas portas eles abriam pra poder sair fora da base. Aqui, ó. Aqui já tem material, ó. Ó, tem um guarda-roupa ali. Beleza, e tem baú. Caixa dele, não dá pra ser. Ó, tem dois. É, já tem um lootzinho bom aqui, galera. Só que tá separado, né? Parece que é um loot separado na saída da base. Eu fiquei contando, galera, as portas que os caras abriam pra poder sair pra base, tinha 8 portas. Então eu imaginei que seria duas fundações só pra chegar no luxo. Então, no caso, seria uma fundação com parede de ferro e uma parede só de steel, né? Que seria uma parede de steel, seria uma de fora e uma de dentro, né? Só que atrás dessa parede aqui, galera, tem... Ó, já, só uma bomba óleo. Eu coloquei 12. Pronto, uma bomba óleo já explodiu. Deixa eu só explodir pra não fazer barulho.
Aí, galera, foi o que eu pensei, ó. Tem as portas ainda. Pra mim não tinha essas portas, só tinha, já era direto pro loot, ó. Deixa eu explodir logo isso daqui. E pelo, por porta não compensava também, galera. Porque todas as portas são blindadas, né? Então não compensa. Tudo na bala mesmo, estranho aqui, galera. Isso vai demorar demais. E os caras estão tudo online. É, estão tudo off. Eu vou aproveitar agora. Nossa, muita seringa, tropa. Muita seringa. O que tem aqui, meu Deus? Meu Deus, não sei por que o alfa... Alfa do céu, bem. Tá sem... Pra começar, tá sem cadeado na geladeira. Mas eu vou explodir só pra poder sumir logo esse trem aqui. Mas de todo jeito, na hora que eu fosse explodir a porta aqui, galera, vai explodir isso daqui de todo jeito, né, tropa? Então, o alfa deu mancada aqui de querer ficar gastando munição nessa porcaria. Mas não precisava, né? Mas enfim, já foi, agora já era. E tchau, obrigado. Vamos lá, agora é só colocar mais 4 C4 ali, galera. Acho que eu vou ter que ir na base buscar, né? Que não tem mais... tem 4 dinamites só pra fabricar aqui. Como eu falei pra vocês, eu não esperava dessa... Não esperava que teria essas portas aqui, pra mim já ia dar no loot. Ó, não tem mais nem espaço, cheio de fogueirinha. Mas então, galera, eu vou dar liberação aqui, vou nascer na base. Vou colocar pra fabricar mais C4. E já vou voltar aqui rapidinho pra explodir essas portas. Ó, aqui tem mais cama, né? Aqui não tem mais nada, é só a cama mesmo, galera. Aqui, galera, aqui já vai dar um loot, ó. O loot tá todo aqui dentro. Beleza, galera. Cheguei aqui, já dei liberação na base. Já coloquei a... Colocando as bombas aqui. Faltava duas só. E agora já vamos fazer o meu trabalho, cara. Essas bombas aqui, galera. Eu tô usando essas bombas aqui. Mas é porque eu já tinha... Eu tinha achado nos cartões essas bases, galera. A maioria já tinha feito. Já tava feito na base. Essas bombas já estavam feitas na base, eu não usei o material da base para poder fabricar elas. É, beleza, faltando 4 TNT só aqui, né? Já consegue explodir. Beleza, tropa, chegamos. Ó, o gabinete, como eu falei pra vocês, galera. Ali eu já sabia que o gabinete estava ali, né? Boa, conseguimos ainda, tropa. Tem um gabinete lá fora também. Ainda bem que não deu tempo de a gente pegar o gabinete. Beleza, agora é só fechar tudo aqui. Nossa, tropa, é muito luxo. Agora liga a arrastadora. Eita, morreu com a bosta, bem. Morreu com o arrastador da própria base. É isso aí. Os Platinovs morrendo pelo arrastador da própria base. Ó, roupa full ferro. Explodir. Deixa eu sumir tudo, galera. Não precisa de loot aqui, galera. Só precisa de loot de raid. Explode. Deixa eu sumir, galera. Vamos deixar sumir tudo isso daqui. Vamos pegar só o que a gente quer mesmo. Só o que a gente vai precisar pra raidar mais. A gente não precisa mais de loot disso daqui, ó. Roupa de shield eu vou precisar porque eu vou usar pra farmar agora, né, tropa? Apesar que eu já tenho essa roupa completa na base também. Da roupa de ferro já não vou usar mais. A roupa de ferro já vou jogar tudo fora. Não vou nem triturar. Vamos ver aqui tudo... Nossa, galera. Meu amigo, olha o tanto de material nesse gabinete, tropa. Cara, muito ferro, galera. Muito ferro. Nossa, não vou precisar de farmar nunca mais. 1, 2, 3K de steel. Nossa, encheu a mochila. 3K de steel, galera. Nossa, muito ferro, galera. Muito ferro. Eu tava precisando pra manter o gabinete da base. Eu não vou precisar de farmar mais uma semana sem farmar. 3K de steel, galera. Nossa, tanto de combustível, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12K de steel só aqui. 12K de combustível só aqui, galera. Vou colocar... Nossa, deu 850 de... Vou pegar os combustíveis aqui agora, galera. Já levei na base, galera. Ó, coloquei o ferro pra fabricar aqui e já levei o luxo pra base, tá? Agora eu voltei pra pegar o resto do material, tá? Nossa, galera, muito combustível, tropa. Muito combustível. Galera, eu vou sair do servidor pra vocês terem uma ideia. Essa base aqui, galera, tem tanto material que eu vou sair do servidor e vou entrar de novo pra vocês verem que não é um servidor mod, tá? Porque aparentemente parece um servidor mod, galera, de tanto material que tem nessa base, tropa. Pra vocês verem, ó, é um servidor Siamix, tá? O Dom... Dom 8, não sei o que lá. Eu vou entrar no servidor, galera, de novo, galera. Esse vídeo aqui eu separei por dois vídeos, tá, tropa? O vídeo que eu tô raidando e o vídeo que eu vou mostrar pra vocês todo o loot da base, tá? Então, provavelmente, amanhã eu vou postar o próximo vídeo, galera, mostrando o loot dessa base aqui, tá? Vou mostrar todo o loot pra vocês. Lembrando que eu vou explodir todos os baús, galera. Vou deixar sumir todo o loot e vou pegar só o loot que eu vou precisar pra raidar mais base. No caso, pra dominar o servidor, beleza? Isso aqui é um servidor civ, tá, galera? É servidor jogando solo contra clã. E é jogando...
É sozinho, né? A gente jogando sozinho aí contra vários clãs grandes. E aí o Alpha é o melhor solo, é bem. Então é isso. Se você não for inscrito no canal, já se inscreve. Deixa o seu like, compartilha o vídeo com seus amigos. Tamo junto, é nóis. E amanhã tem vídeo de mostrando todo o loot dessa base, galera. Valeu, tchau, obrigado, fui!